todas as provas do bootcamp têm a ver com a minha vida, com a minha carreira, com os meus trabalhos. Baseou muito, né, no treinamento militar pela questão dos desafios, da disciplina, né, de seguir as regras. E são vários exercícios um atrás do outro. Então, você cansa seu braço no primeiro, você cansa sua perna no segundo, aí no terceiro você junta os dois. No circuito muito difícil e ainda não. E saber que uma mulher, ela pode fazer esse circuito todo e subir num salto e desfilar e saber se maquiar e ser deusa. Uma coisa não tem que excluir a outra. Gente, vamos rodar, vamos trabalhar. Muitas provas eu não assistia, porque eu ficava muito nervosa. Então eu preferia saber, eu quero saber o resultado. Porque aquilo, nossa, mexia tanto comigo, assim. Coraçãozinho não aguenta. Eu queria conversar, eu queria virar amiga das meninas. Já achei que você ia vir brigar comigo, porque eu tava aqui abraçando. Não, porque se hoje estou enfadado. Não, mas não vai ter uma despedida delas? Não, pô. Pé de cada curva. Demoninho! Uma das grandes diferenças desse reality são os especialistas. Que quando você quer chamar atenção, põe Sim. branco. Foi a primeira mulher que teve um grande destaque no Brasil, falando de musculação, falando de corpo, de saúde. Bom, o Jorge é um profissional de muita experiência, de muitos anos. Então, ele tem uma total noção de como extrair o melhor de cada perfil, de cada menina. Já depois, no outro rolê. Ai, que lindo. A Fabiana Gomes, ela parece brava, mas é uma querida, assim, é exigente. Se causa um medinho ali que é importante ter num programa como esse ou numa competição, porque senão também vira, a gente fica tudo amigo e vai pro bar beber, né? Gente, tem gente que trabalha o pincel que parece que tá se autoagredindo. Lá no banheiro que desmonta, saiu, sai, tchau, gente, tchau. Vai embora. Renata Kirten, ela é uma modelo maravilhosa, né, tem anos de experiência, alegra o lugar, o ambiente. Adorei! Uhul! Tivemos a presença do Minotauro, que ele deu umas lições de boxe fantásticas para as meninas. A gente, mas aqui não é luta, é melhor e é pior, se solta, pelo que eu vi, não é pior que não é. Eu vou. Me acertou uma, falei, filha da puta. Mas sem querer, você deu um soco nela sem querer. Não. No meio da luta de boxe. Eu ganhei. Uma prova de fogo. Bom, vou lá comer uma lesma, então. Não dá pra entender o que você tá falando. Deixa preso, tem que chorar. Vocês conseguiram tocar dentro de mim de verdade.